Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Greg e hoje a gente vai criar um efeito do zero. Para quem é da minha geração vai lembrar o desenho animado Os Jetsons. Então a gente vai criar aquele efeito da navezinha espacial, sabe o veículo da família lá? O som daquela nave lá a gente vai criar a partir do zero usando o nosso antigo EX24 do Logic, que não se chama mais esse nome, eu não sei porquê, eu gostava tanto desse nome. Eles mudaram agora para Sample, Multisample, né? Então a gente vai aqui, já abrimos aqui. Ele não tem nenhum som carregado, simplesmente o sine wave, a onda, né? E é isso que eu preciso, exatamente esse som. Então a gente vai pegar a caneta aqui, pode ser aqui. Vamos colocar aqui, vou colocar até aqui. Agudinho assim vai ficar legal. Como que a gente vai fazer esse motor girar? A gente vai fazer uma automação nessa onda. Você pode ver que ela tá linear. A gente vai aqui em Audio Effects, Multi Effects, Remix Effects. E a gente vai fazer uma automação usando só essa ferramenta aqui, ó. Ok? Vamos lá então. Como a gente vai fazer isso? Para isso a gente vai colocar, para escrever aqui no Write. Já apareceu para mim aqui, ó. Tá? Então eu vou colocar isso aqui habilitado. E eu preciso descobrir onde que está essa ferramenta aqui, ó. Já apareceu para mim ali embaixo, ó. Vai aparecer aqui Gator Rate. Ok? Então vamos deixar habilitado a ferramenta e a gente vai clicar aqui e procurar esse outro Gator Rate que está aqui, ó. Se a gente mexer aqui, ele vai acabar mexendo aqui embaixo também, né? Então a gente vai deixar aqui no i32, 1 por 32 para fazer o motorzinho funcionar. Ok, eu até poderia aqui, ó, nesse finalzinho aqui, fazer uma desaceleração do motor. Mas eu prefiro fazer isso depois que a gente transformar essa onda MIDI em áudio. A gente consegue fazer e poder escolher o tempo que a gente quer que essa desaceleração funcione. Então, como a gente vai fazer agora? A gente vai selecionar isso aqui. Nós vamos com o botão direito do mouse, Bounce in Place, sempre lembrando de deixar isso aqui desabilitado, né? Porque senão os efeitos, os plugins não vão junto na gravação. Olha só, aqui já conseguimos a onda de áudio. Mas aqui, ó, já temos o efeito em áudio, né? Como que eu vou fazer isso aqui? Sair do zero aqui o motor com aceleração mais baixa, aumentando, né? E depois tendo uma curva aqui desacelerando para estacionar. Como a gente vai fazer isso aí? Usando primeiro essa ferramenta aqui, ó, Fade To, Fade Out, Fade In, Fade Out. E o que acontece? A gente vai acelerar primeiro aqui, bem aquele efeito de fita, né? Vamos com o botão direito do mouse, Speed Up, e aqui, Slow Down. Aqui e aqui. Então aqui você tem a liberdade de poder escolher quanto que você quer aqui que acelere, tempo de aceleração, né? Pode puxar aqui um pouquinho mais, aqui também.
E além disso, se você quiser alterar um pouco a questão de frequência de aceleração aqui no meio, é só a gente pegar, ir aqui em Audio Effects, Pitch Shifter, e a gente vai fazer uma automação, fazendo com que esse motor comece do zero, ele saia, acelere e desacelere, né? Para isso, o que a gente vai fazer? Aqui, nessa opção, deixo em Pitch Track, aqui sempre em 100%, que é só o som do efeito. Para isso, a gente vai fazer o quê? A gente vai escrever de novo. Aqui. E vamos fazer em tempo real, uma automação. Ok. Sempre lembrando de voltar aqui para o Read. E é isso aí, pessoal. É um efeito bem simples de se fazer e tem muito mais que pode ser utilizado com essas ferramentas de automação e com os plugins originais do Logic. Essa é a dica de hoje. Um abraço e semana que vem tem mais.